Queridos amigos e amigas, que bom estarmos de novo. Uma grande alegria. João e Raquel, um casal de namorados, marcaram o dia do seu noivado. João pensou, que presente eu vou dar para minha namorada que vai se transformar na minha noiva e logo na minha esposa. Foi lá, comprou uma folha de cortiça, aquele belíssimo papel, fez um coração e chegou o dia do noivado. Entregou para Raquel o coração. Só que no coração e no meio do coração tinha um buraquinho. Raquel ficou impressionada e ao mesmo tempo tocada por esta surpresa e perguntou: João, por que o coração tem um buraco no meio? João respondeu: Raquel, por mais que tu e eu nos amássemos infinitamente, por mais que nós entregássemos todas as nossas forças, o nosso coração e no nosso coração sempre haverá um grande vazio. E esse vazio só poderá ser preenchido pelo amor de Cristo. Ali está o grande segredo da nossa história cristã, da nossa vida e da nossa realização. O nosso coração tem muitos vazios. E esses vazios não podem ser preenchidos com outros amores. Têm que ser cada vez mais preenchidos com o único amor que nos ama tal e como somos. Assim como dizia São Bernardo, o amor do meu amado. O amor daquele que se encontra inteiramente comigo, o amor de Cristo. Vivamos em sintonia com este amor. Sirvamos, nos entreguemos cada vez mais. E a exemplo deste rapaz, João, que fez este coração com este buraco para sua grande amada Raquel, nós também podemos entregar o nosso coração a Cristo, no dia a dia, nas nossas atividades, no nosso ser. Que o Senhor nos fortaleça e nos dê a graça de amarmos cada vez mais. Até uma próxima oportunidade.